E aí, meus amigos do canal Isaí em Ação na Selva, bem-vindo. Olha, hoje a gente veio mostrar para vocês como se pegar a Betta. A Betta, ela é o seguinte, ela gosta de lugar assim, pasteado, onde tem muitas pastas. Aqui foi extraído umas areias, um barro, e é muito fundo aqui, tem uns 3 metros de profundidade. Então, como nasceu essas pastas? Então a Betta, ela gosta de estar debaixo das pastas, porque se torna como um esconderijo para ela. Ok? Então a gente veio mostrar para vocês aqui hoje, esse vídeo top aí para vocês curtir na íntegra, como é que pega a Betta. Então, nossos amigos aí em todo o Brasil que vai curtir esse vídeo aí, não esqueça aí que vai ser um vídeo top aí. Então, vem com a gente. Então, guerreiro, acabamos de chegar. Vamos descer aqui, ó. Alguém chegou aqui, já pescou, porque ó, essas pastas aqui, ó, foi tirada daqui de dentro. Quando a gente puxa o sal, já, né? Mas ela cresce rapidamente, ela fecha aqui, como vocês também, né? Tá tudo fechado de novo, ó. Mas vamos ver aqui, né? Ó, deixa eu contar para vocês. A Betta, ela fica sempre por debaixo da pasta, ela fica em cima d'água, no caso, quase assim, né? Embaixo da pasta, mas isso aqui é fundo. O problema é que ela não desce para baixo muito por causa de predadores, outros peixes engolir ela, pegar ela, né? Então ela, esse serve de refúgio para ela, as pastas aqui. Bora ver aqui, vamos dar primeiro lance aqui para a gente ver. Ó, tem que fazer assim, ó. É como é pesado. Vamos ver se veio alguma coisa no primeiro lance. Só o peso dessas pastas aqui, viu? Aqui, pessoal, vem. Ó, que bonita. Tá vendo, pessoal? Segredo, onde tá? Embaixo da pasta. Ela não fica em cima. Bota aqui na buçar. Olha aquela bonitona que veio aqui. Ela desceu aqui pra baixo, hein? Bonitona. Nós vamos colocar aqui dentro. Ela é muito escorregadia. Ó, rapaz. Ela ficou lá embaixo. A maior. Deixa eu ver aqui como é que ela vai fazer pra tirar ela. Deixa eu ver aqui. Opa, aqui. Aqui, mostra ela aqui. Aquela, a maior que eu mostrei pra vocês, pessoal, olha. Olha. Top. Bem escorregadinha ela. Vamos colocar aqui. Olha aí. Show. Fiz aqui na boca. Olha que molde de pasta. Meu peso. Aqui, senão quebra o puxar aqui. É muita, muita pasta. Veio um aqui, mas tá aqui dentro. Ela passou por baixo do jereré. Ela passou pro lado de baixo do jereré. Miudinha, pessoal. Então a gente vamos devolver ela, tá vendo? É miudinha ela, a gente devolve. A gente não fica. Deixa eu mudar o lado do pulsar aqui. Opa, tem outra aqui, ó. Tem outra aqui, ó. Ó, pessoal. Tem outra aqui, tá vendo? Essa aqui tá grandinha. Essa daqui já... Opa, mais outra aqui, pessoal. Opa, mais outra, mais... São três, olha. Aqui, pessoal. Show. Aqui. Ele não pode ser... Deixa eu botar o pé aqui. Bastante fundo aqui. Qualquer coisa aqui, ó. Escorregão aqui, ó. Vamos ver aqui, aqui. Opa! Já estou vendo uma bonita. O pessoal gosta de coisa bonita. Barata d'água, pessoal. Essa barata morde, viu? Morde só. Ó, pessoal. Olha o bonita, bonita. Ó, louco, meu. Olha. Ei. Rapaz, olha, pessoal. Olha quantas tem. Ó, não. Isso aqui é um vídeo, bicho. Fizer em ação aí, fazendo essa matéria aí para nossos amigos aí. Opa, pessoal. Olha quantas Betta, viu? É como eu estou dizendo a você. O segredo da Betta está debaixo da pasta.
ele não tá na profundidade da água, viu? Ó, é preciso saber desse aí também, desse detalhe. Ó, aqui outra. Estão gostando do vídeo, meus amigos aí? Não esqueça aí de ativar o sininho, como o nosso demais amigo aí, viu? Ó, vou botar só as maiores. As menorzinhas a gente solta, ok? Vamos devolver umas 5 aqui, ó. Vou colocar essa daqui. Caiu aqui no chão. Eu pego ela. Bem escorregadinha ela, ó. Ó, só nessa área aqui que a gente toma aqui, sem sair daqui, pessoal. Então a gente vai devolver aqui, olha quantas a gente vai devolver aqui. Olha quantas betas a gente vai devolver aqui. Essa aqui tá grande, ó. Essa aqui tá grandinha. Pela aí. Pessoal, o curtir que é bem lisinha ela. Mas ela é tão escorregadinha, pessoal. Vou colocar um jeitinho aqui. Aí. Vamos devolver essas outras mais novinhas. Vamos devolver aqui. Vamos aqui no mesmo canto. Aqui tá bom, vamos ver. Aqui. Então. Aqui, pessoal. Vê outra aqui, tá vendo? Ó, pessoal. Ó. Olha aí. Beta, viu? De congate. Aí. Mostra em cima aí, pessoal. Vamos dar um lance pra cá mais. A gente mostra o que não vem também, pessoal. Só mostra o que vem. Né? Olha o peso aqui. Eu aumentei esse cabo aqui do pulsar aqui, o gereré. Que é pra. Eu já tô vendo aqui. Mas pessoal, olha aí. Uhul! Que lindo, pessoal. Olha aí. Olha quantas betas veio aqui, pessoal. Não, esse vídeo tá demais hoje, viu? Esse vídeo merece aí. Minhas amigas e meus amigos aí em todo o Brasil que vai ver esse vídeo, vai curtir esse vídeo aí. Não esqueça aí de ativar o sininho aí. Com muitos amigos da gente aí. Vem nos ajudando aí. Olha essa como é grande. Uma. Vou botar aqui. Deixa eu ver aqui. Olha que grandona aqui. Ela passa por baixo do. Aqui, ó. Ó, pessoal. Vê, mostra aqui. Ó. Top. Aí, pessoal, diz essa é top mesmo. Essas pequenininhas aqui, pessoal. Vamos devolvê-la, ok? Tem umas 7 aqui, ó. Contando tudinho aqui. Então vamos devolver ela, ok? Senão ela passa, que ela é muito escorregadia, Beta. Opa. Vamos ver de lá de cá, sentido contrário agora. Ela se esconde aqui debaixo da. Debaixo das. Aqui, pessoal. Ó. Ó, pessoal. Olha quantas betas. 4, né? Tem 4 aqui, ó. Essa tá maiorzinha. Essa aqui a gente vai colocar aqui dentro. Opa. Vamos devolver aqui as menores. Ó. Vamos no mesmo lugar pra ver. Mesmo lugar. Só que subindo o contrário. Ó, pessoal, ó. Isso aqui é uma beta, olha aqui que bonita. E aí, pessoal, show? Coloca aqui, cadê o rapaz aqui da. Segurando aqui. Ah. Opa, desceu, tá ali. Tem umas menorzinhas aqui, a gente vai. Ó, duas menorzinhas aqui, vamos devolver. Tem uma barata d'água aqui que morde pra dedé, essa barata d'água. Tem barata de casa, né, que a gente vê nas casas, né, nas casas da gente, na casa mesmo tem umas baratinhas aparece, mas aqui e tem a barata d'água também, viu? Só que essa d'água aqui morde. Ó, olha aí, pessoal, olha aqui que bonitinha aqui, chega azulzinha aqui em cima dela, ó,
Veio uma, veio duas. Veio três. Aí, pessoal. Ó. É reflexo. E. Ó, aqui. Essa bichona aqui, bonita. Ó, pessoal. Que bonita. Bonita é quando ela entrar ali. Dentro do. Aqui. Ó. Você viu? Chega, ficou azulzinha quando ela. Esqueceu na. Ela nadando é muito bonito, né? Um passinho para tirar a sujeira e faz assim de novo. Vai tirar aqui. Então vamos aqui. Então, pessoal, estão sabendo aí, vocês estão compreendendo aí como é o segredo da Beta? Olha que bonita ali. Uhul! Ah, sede aqui. Olha uma grande aqui, pessoal. Ah. Tem uma, duas. Tem mais? Essa aqui grandinha. Vou colocar lá no balde. Abre o balde aí. Tá, uhum. Também numa garrafinha PET, uma branquinha, azul, não tem. Esses aquáriozinhos a gente compra sempre na feira, né? Ah, que bonito, pessoal. Pasta bonita, né? Olha. Olha. Vem um peixinho diferente aqui, ó. Olha, pessoal. Olha que peixe. É peixe de aquário também. Bota. Olha que lindo, que peixe de aquário lindo. Olha como ele tá aqui. Que bonito, hein, cara? Ui! Ele caiu ali dentro. Vê que bonito. É peixe de aquário, pessoal. Ó. Olha a Betinha aí. Aqui, ó. Ela é muito escorregadia. Passou uma pro lado de cá, passou outra. Ela já caiu aqui na minha mão, pro lado de fora. Saiu, ó. Pro lado de fora. Essas duas é grandinha. A gente vai colocar ali. Ué. Sobe ela aí pro pessoal ver. Olha, pessoal. E aí, tá bonito? Olha aquele grande lá. A gente vimos lá. É, olha, olha que bonito, pessoal. Já pensou aí no aquário, pessoal? Que lindo. Olha aí. Vamos lá. Só o peso dessas pastas aqui, só o peso dessas pastas aqui, ó, ó, pessoal, vermelhinha, uma, duas, aí, show, né, tá bem, e essa outra aqui, ó, é caro. Ficando bonito aí, quase que esperam que caia aqui no meio. Tem uma hora aqui. Ó, opa aí. Pessoal. Vem, pessoal. Ó, ó que grandona aqui. Todas as duas grandes aqui, ó. Ó, vamos ver se tem mais aí. Tem outra aqui. Essa a gente vai devolver. E, pessoal. Vamos ter essas duas aqui, ó. A gente vai devolver essa. Vamos ver aqui, né? Tô vendo aqui, mexendo aqui, aí a gente vê que a gente não mexe, não tira direito aqui, aí aparece mais. Ela passou pra parte de baixo aqui, ó. Aqui. Tá se mexendo aqui. Essa aqui. Ah, que miudinha. Vai só pra você, viu? E aí, pessoal? Meus amigos. Sempre tá mandando comentário top, viu? Como Laura e Marli também. Ó, pessoal, ó. Veio duas, ó. Aqui, ó. Ó, pessoal, uma aqui. Outra aqui, tá vendo? Ela passou pro outro lado. Deixa ela lá. Ela passou pro outro lado. Vamos botando aqui. Só esse peixe aqui já pagou o dia, viu? Esse peixe bonito aí. Ó. Cabo de jararé tem que ser quanto mais maior. Melhor é. Opa! Olha que bonita. Olha que bonita, pessoal. Opa! Vem aqui. Olha, meus amigos, aí como tá de Beta.
Olha aí. Chega vermelhinha. Chega tão aí. Olha lá, vai em cima. Opa! Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui assim. Vocês estão fazendo esse registro aí dessa matéria aí. Olha. Que bonito. Não é uma piaba não, viu pessoal? Peixe de aquário esse grande aqui, ó. Que bonito. Só esse peixe aqui, ó. Então, a gente agradece a todos vocês que curtiram esse vídeo aí. Nossos inscritos, sempre a gente deixa um abraço. A Lade de Pudontópolis. Tô com saudade dos seus comentários, viu? A Repetinha também. Guilherme de Camaçaria, Bahia. Vitor Mateus também de Camaçaria, Bahia. Não esqueça aí, você que não é inscrito, que visualizou esse vídeo. Se você gosta desse conteúdo, divulgue, nos ajude aí. A equipe diz aí em ação, porque a gente não tá só. Porque a gente precisa de uma pessoa para estar auxiliando aqui. E então é isso aí. Você que não é inscrito, não esqueça de deixar seu like, inscrever-se no canal, ativa o sininho aí para receber a notificação do próximo vídeo. Ok? Um abraço aí em ação, direto de Pernambuco para todos nossos amigos no Brasil. Ok?